Yeah, Hollywood Boulevard, looking down, seeing stars. 90210, rodeo is rodeo. Glad I hit it, glad I did it, and I'd do it again. Yeah, and hang with my friends. With them red Maseratis and them tuned up bodies, and everybody gonna be the next somebody. Yeah, this place is a trip. Pois é, João, viemos aqui conferir o rodeio, faz parte dessa grande festa aqui em Itaçolândia. Eu tô aqui com o Tião Campos, já tem experiência, já narra rodeio há muito tempo. Qual o prazer de estar realizando essa festa, mais um ano. Rapaz, pra mim é um prazer muito grande estar aqui pela terceira vez aqui na cidade de Itaçolândia. A gente já vem aqui já divulgando o trabalho há muitos anos, não só aqui em Itaçolândia, como no estado do Acre inteiro. E a gente sempre procurando fazer o melhor aqui pra Itaçolândia. Eu quero pedir um versinho para as mulheres apaixonadas lá de Rio Branco, manda bala. Chapéu quebrado da forma chique e maneira fina, trajo de boiadeiro de bom gosto predomina, cavalo quarto de milha, frente aberta, meia clina, narrando festa de rodeia, se avicina, mandando um abraço pros homens e um beijo pras meninas. Tulane, town squares, Cotton Queens, county fairs, with a water tank, got 100 girls names under. Glad I did it and I do it again. Yeah, I miss my friends. Um dos estandes mais movimentados aqui na Expolândia foi o da Star Motos. E aqui a comemoração é muito grande. Eu tô com o Marcos, né, do Grupo Star, comemorando as vendas, né, aqui na região. E também, gente, a marca de 5 milhões de motocicletas entregues. Então, assim, é muita festa, né, pro grupo. É verdade, Jô. Agradecer a presença de vocês aqui na Expolândia, é a terceira festa e a terceira que a gente está cobrindo. E dessa vez comemorando, realmente, igual você falou, a marca de 5 milhões de motocicletas entregues pelo CNH. Então, é muita motocicleta. Isso é para comprovar como o CNH, realmente, o consórcio nacional Honda, né, na verdade, é muito representativo para a gente, em especial aqui na região do Alto Acre. Aqui no Alto Acre a gente tem crescido as nossas vendas e é um público realmente que atinge a nossa expectativa, né? Ou seja, a classe que realmente compra motocicleta através do CNH. Bem, vamos falar um pouquinho então do consórcio Honda, que eu acho que interessa quem está lá em casa. O consórcio voltou com tudo, né? Até por conta dessa crise que a gente vive, o país, porque as parcelas são mais camaradas, né? E a facilidade também é muito bacana, né, Mar? É, hoje, ou seja, com a 100 reais no bolso, identidade CPF, você já está fazendo a sua cota de consórcio, né? E o consórcio está muito difundido, Jô, a nível Brasil também, especialmente aqui na nossa região. Hoje a gente faz consórcio para tudo, em especial para motocicleta da marca Honda. Yeah, Hollywood Boulevard, looking down, seeing stars. 90210, rodeo is rodeo. Conferindo os bastidores da Expolândia, encontro aqui essas garotas maravilhosas, né? Candidatas ao Garota Expolândia, né? Que é a terceira edição. Temos aqui a segunda princesa, a primeira garota Expolândia, né? Que já tem uma história bacana pra se contar. Tudo bem, Thay? Tudo bom, obrigada. O que você tem pra me contar um pouco da Garota Expolândia, você que já tem dois títulos de Garota Expolândia? Bom, eu me preparei durante muito tempo pra concorrer a Garota Expolândia o ano passado. Me preparei 8 meses. Eu só quero dizer que esse ano todas as meninas estão muito bonitas e vai ser muito difícil pra decidir quem vai ser a grande vencedora. Olha só, aqui nos bastidores, a primeira dama, né? Ela que representa muito bem o município de Itaciolândia, né? E a Thay falou muito bem, né? Que a Garota Expolândia representa o município e sem falar que a primeira dama também, junto com a Garota Expolândia, faz um trabalho social esplendoroso, né? Isso? Isso mesmo, né? Nós estamos mais uma vez aqui abrilhantando essa festa, terceira Expolândia 2015. Prefeito André Assen, não mediu esforços, passamos por uma situação muito difícil que foi a alagação deste ano. Eu acho que quase todo o estado do Acre, né, viu a carência que nós ficamos, mas o prefeito André Assen teve compromisso com o município, colocando essa grande festa para beneficiar a população, o comércio em geral. E a grande etapa da festa são as Grandes Expolândia, onde ela prepara o show nacional. Deste ano vai ser Kleb Cauã. Então nós contamos
com mais de 20 mil pessoas. A Garota Espolândia, ela segura o público, então é um evento muito importante. Ainda nós elegemos 3 meninas, a Garota Espolândia, a Princesa Espolândia e a Rainha do Rodeio, que elas representam o município um ano todo. Nós usamos a imagem delas, os eventos elas participam. Vamos conferir agora o desfile das meninas. Chega mais.